Sleeping down, you take it to your bar.
Será que é do Papai Noel? Será que tem um Papai Noel por aqui? Quem acha o Papai Noel por aqui? Aonde ele tá? Aonde? Cadê o Papai Noel? Ele chegou! Papai Noel. Nós convidamos a todos que peguem as suas crianças.